Vai, a casinha me ajuda. Ah, me viram. Tá piscando, cara. Isso. Que bosta. Não tá piscando, é pra poder se esconder. Pronto, olha o cara ali. Vem pra cá que eu te mato. Aí, tem mais aqui. Tem outros aqui, não vem pra cá não. Vou te matar agora não. Já que tem esses outros guardas. Aí, se tacou. Ah lá, galera. What the fuck, galera. O guarda se matou. Ai, ai, os curiosos. Vendo o cadáver dele. Tá, né?